Iniciando mais um trabalho, será feito o revestimento dessa lareira. Aqui nesse painel frontal serão feitas duas peças, para formar a paginação. E aqui estão as duas peças, são peças grandes. Foram feitos vários grampos que serão parafusados para reforçar a segurança da pedra. E foi retirado essa telinha aqui para que dê mais aderência na argamassa. Então aí está o material. Tá aí a primeira etapa da lareira, foi feita essas duas peças grandes, uma para cada lado formando esse desenho. Agora estamos concluindo a outra etapa, já foi feita a base, toda em meia esquadrilha, Agora estão as duas laterais e depois mais a cabeceira. Já está distribuída a massa, nível posicionado, laser. Aqui nessas ranhuras será aplicado massa plástica, para dar uma aderência maior, porque boa parte da pedra ficará livre, que foi aumentado o corpo da lareira. Então está aí.